Queridos irmãos, minhas queridas irmãs, mais uma vez o amor misericordioso de Deus Pai, o carinho da Mãe da Divina Providência, congrega a nossa comunidade missionária. O nosso coração se enche de gratidão, de alegria e de amor. Nossos lábios se abrem para podermos cantar, louvar e agradecer este Pai que cuida de nós. Por isso, queridos, unamos agora as nossas vozes como filhos missionários e missionárias do poder misericordioso de Deus e cheios de confiança, rezemos juntos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso,
donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Adorando a Trindade Santa, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Providência Suprema, que abris as mãos de Deus para nos enriquecer com suas graças e bênçãos celestiais, humildemente prostrados os adoramos e suplicamos. Sede-nos propícia em nossas tribulações, misérias e necessidades. Em vossas mãos nos entregamos. Dirigi as nossas ações para que se tornem agradáveis aos olhos de nosso Deus e Senhor. Em vós depositamos a nossa confiança e vos pedimos a graça que necessitamos. Querido irmão, querida irmã, no silêncio da tua alma, peça a Deus. O nosso Deus é Deus rico, rico de poder, rico de misericórdia. Batei e abrisse-vos-á. Buscai e encontrareis. Pedi-vos será dado. Peça, meu irmão, peça e deixe que sua alma, o seu coração se derrame diante de Deus e se encha de gratidão. Peça, minha irmã, com confiança, com coragem. O Deus que nos ama é Deus cheio de poder. Coloque seu coração no coração da Virgem da Providência, o coração imaculado da Mãe do Céu. E peça com a mesma confiança e a mesma fé de Nossa Senhora. Ela acreditou, por isso Deus fez maravilhas em sua vida. Se você acreditar, meu irmão, se você acreditar, minha irmã, Deus fará maravilhas na tua vida. Peça, peça com confiança. Se for para o nosso proveito espiritual e temporal, conceda-nos a graça que pedimos, Pai do Céu. Sim, com todo o coração vos suplicamos,
Tende compaixão de nós e de nossa pobre alma, para que possamos amar-vos aqui na terra e depois gozarmos no céu, onde vos agradeceremos, bendiremos e louvaremos por todos os séculos, assim seja. Neste primeiro mistério, nós colocamos no coração da Mãe da Divina Providência todas as nossas necessidades. Nas vossas mãos, queridas, Mãe do Céu, colocamos a nossa vida, as nossas necessidades, tudo aquilo que está no nosso coração. Naquela festa de casamento, ali estava Jesus. Com Jesus estava a igreja, na pessoa dos apóstolos. Ali estava também Maria, a mãe de Jesus. Neste primeiro mistério nós pedimos este vinho da alegria que brota do coração de Deus. Ao passar as contas do nosso terço, vamos colocando as nossas tristezas, as nossas lutas, as nossas dificuldades, todas as fragilidades do dia a dia. Coloque, meu irmão, coloque, minha irmã, nas mãos queridas da Virgem Maria. Ela nos dará força para vencermos as nossas fragilidades. Ela nos livrará de tudo aquilo que rouba a nossa alegria. E neste momento, nós colocamos no coração imaculado da Mãe do Céu, a Virgem da Divina Providência, todas as nossas necessidades. E ela vai pedir ao seu Filho Jesus o vinho novo, o vinho melhor, o vinho da graça. É Maria que percebe as nossas necessidades. Ela que sabe as dores e as lutas dos seus filhos. Filho, eles não têm mais vinho, ela diz a Jesus. Eu tenho certeza, meu querido irmão, minha querida irmã, que o vinho da alegria, o vinho da paz, o vinho da vida brotará e vai borbulhar em nossos corações. Por isso agora, como Maria, peçamos confiantes. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Providência Santíssima, do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus,
que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem. Providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa santíssima vontade. Amém. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai os santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. São José e Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Neste segundo mistério, nós vamos contemplar Nossa Senhora, Mãe da Divina Providência, que providencia sempre a nossa família, a unidade, o amor e a paz. Que nunca falte em nossos lares o vosso olhar misericordioso de mãe. Que toda a nossa família, com os olhos voltados para o vosso querido coração, encontre forças para viver a unidade. Queridos irmãos e irmãs, enquanto vamos passando as contas deste terço, meditando o amor misericordioso desta mãe, que nos entrega o seu amado filho, vamos rezar pela unidade, unidade da nossa família, unidade da igreja, unidade dos cristãos. Vamos lembrar todos aqueles que feriram o nosso coração. Vamos lembrar de todos aqueles que tiram e que tiraram a nossa paz. E vamos pedir a Deus misericordioso a graça da reconciliação. A unidade brota do amor vivido no dia a dia da nossa caminhada. Pela unidade da igreja, pela unidade de nossas famílias, pela unidade entre os cristãos, rezemos juntos. Deus provê e Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Providência Santíssima do Eterno Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem. Providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa santíssima vontade. Amém. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. São José e Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. No terceiro mistério, Nossa Senhora da Divina Providência, coração imaculado da Mãe do Céu, providencia para nossa família todos os bens espirituais e materiais. Quantas vezes, meu querido irmão, minha querida irmã, as dificuldades do dia a dia roubam a nossa paz, tiram as nossas alegrias,
o brilho do nosso olhar, deixa a nossa alma perturbada e angustiada. É Jesus que nos fala: olhai os lírios do campo, vede as aves dos céus. Meu querido irmão, minha querida irmã, você já viu algum passarinho morrer de fome? Só quando nós o trancamos numa gaiola e não o alimentamos. Mas quando ele está solto, o Pai do Céu o alimenta. Você, meu irmão, minha irmã, vale mais do que um passarinho. A sua família vale mais do que um bando de pássaros. O nosso Deus pode. O nosso Deus é rico em amor e misericórdia por nós. Por isso, nesse terceiro mistério, coloquemos a nossa confiança nas mãos de Deus. Coloquemos as nossas preocupações exageradas, tudo aquilo que rouba a nossa paz. O salmista nos ensina a cantar que é inútil o homem levantar-se antes da aurora e seu sono retardar, se Deus não cuida dele. É inútil vigiar a cidade, se Deus não cuida dela. É esta confiança, meus irmãos, que nós pedimos neste terceiro mistério. Junto com a Mãe da Providência, nós pedimos esta confiança neste Deus que pode realizar maravilhas em nossa vida. Quem sabe no seu trabalho, no seu dia a dia, você está enfrentando dificuldades. Olhe com confiança para Deus. Espera nele. Sê forte. Tem coragem. Rezemos com Maria, colocando a nossa confiança na palavra poderosa de Jesus que nos diz: pedi e recebereis. Por isso nós pedimos agora: Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá, e sua infinita misericórdia jamais faltará. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem, providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero, seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Amém. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. São José e Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Meus amados irmãos, neste quarto mistério, vamos pedir a Nossa Senhora da Divina Providência
que possa nos colocar dentro do seu coração imaculado. E que Ele providencie, cuide de nossa saúde, das nossas dores, das nossas enfermidades, desta tristeza que muitas vezes vem sufocar ou machucar as nossas almas. Portanto, amados irmãos, você que está aí meditando conosco este quarto mistério, não deixe o seu coração sofrer. Coloque-se mesmo nas mãos de Maria, porque o pecado nos escraviza e faz com que o nosso corpo fique doente. Quando somatizamos diante das fraquezas, diante de nossos limites, então a nossa alma muitas vezes não vibra com esse amor que Deus nos deu. E no coração imaculado dessa mãe querida, Nossa Senhora da Divina Providência, nós pedimos, Mãe, que o vosso Filho Jesus nos cure, porque só Jesus pode curar, só o seu Filho amado pode nos libertar, só Jesus pode salvar a cada um de nós. Mãe da Divina Providência, empresta o seu coração para que nele Jesus nos cure. No seu coração imaculado, Mãe, peça ao seu Filho que nos perdoe. No seu coração imaculado, Mãe, peça que Ele nos dê vida, nos dê força e coragem, nos dê ânimo. Por isso, nesse quarto mistério, meu irmão, minha irmã, enquanto nós vamos repetindo a certeza deste Deus que é rico, deste Deus que é providência, vamos pedir mesmo, com coragem, com fortaleza de espírito, porque nós temos os dons do Espírito Santo, que cure as nossas enfermidades, as nossas tristezas, as nossas preocupações, tantas coisas exageradas que tomam conta de nós. Tudo aquilo que nos desequilibra, que nos deixa nervosa, angustiada, que nos faz sofrer e sofrer os nossos irmãos. Na certeza que o Senhor, pelas mãos carinhosas da Virgem da Providência, vai nos curar, vai devolver a alegria e a paz no nosso coração. Você que nesse momento se sente jogado fora, não, você não está jogado fora. Você está dentro do coração da Mãe, desta Mãe que nos ama, desta Mãe que no alto do Calvário nos recebeu de braços abertos, porque o Seu próprio Filho, Jesus Cristo, nos deixou para acompanhar a cada instante da nossa história. Então, com esta certeza, vamos rezar. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Providência Santíssima, do eterno, onipotente e misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem,
providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa santíssima vontade. Amém. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. São José e Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Quinto mistério: Nossa Senhora da Divina Providência, no seu coração imaculado de mãe, providenciai e animai a nossa vida cristã. Concedei-nos, Mãe do Céu, a graça de sermos corajosos. Encha nossa alma de alegria e de esperança. Neste início de novo milênio, nós abrimos o nosso coração para o serviço do Rei da Eterna Alegria, Jesus Cristo nosso Senhor. E pedimos a graça da alegria, da disponibilidade, da saúde do corpo, da alma e do espírito. A coragem, Mãe querida, para sermos santos neste novo milênio. E assim o nosso trabalho, o dia a dia da nossa vida cristã, será um serviço generoso em favor da Igreja de Jesus e em favor de toda a humanidade. Missionários nós pedimos para a Igreja. Missionárias nós pedimos para a Igreja. Homens e mulheres consagrados ao serviço do Rei. Famílias santas e missionárias. Pregadores e pregadoras. Gente generosa. Gente entusiasmada de Deus. Gente que sabe falar para os outros da beleza, das maravilhas que Deus realiza em sua vida. E o que queremos falar para os outros é da experiência que temos. Aquilo que os nossos olhos viram, os nossos ouvidos ouviram, aquilo que nós experimentamos todos os dias, isso nós contamos, isso nós queremos testemunhar. A riqueza do amor de Deus que cuida de nós, que não deixa faltar o pão de cada dia, o pão que alimenta o nosso corpo, o pão que alimenta a esperança, a coragem, a alegria de viver, que sustenta a nossa alma. Este Deus vivo que mora dentro de nós, que nós queremos pregar, esse Deus de poder. Você, meu irmão, você, minha irmã, é missionário, é missionária do poder de Deus. E a nossa grande missão é devolver no coração do homem o lugar de Deus. Por isso, nesta quinta dezena, nós pedimos que a Mãe da Divina Providência nos ensine a fazer isto. Ou melhor, nos ensine a viver isto. Temos Deus e levarmos Deus aos outros. Esta é a pregação que transforma, que liberta e dá vida, que constrói a sociedade do amor, tão sonhada por todos nós. Esta grande, esta a maior vontade de Deus, que nós sejamos salvos. Por isso Ele nos deu o Seu Filho Jesus. E é esta verdade que nós queremos revelar a todos. Deus nos ama. Deus tem um amor especial por nós. Deus tem um amor eterno. Deus ama a sua família e quer derramar as bênçãos dos céus. Por isso, com alegria e confiança, rezemos.
Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Deus provê, Deus proverá. E sua infinita misericórdia jamais faltará. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem, providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero, seja sempre feita a vossa santíssima vontade. Amém. Por amor ao coração imaculado de Maria, dai-nos santos sacerdotes, missionários e missionárias, ó Jesus. São José e Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Ó Senhora da Divina Providência, Mãe do Puro Amor, nós damos graças por vossa intercessão junto ao vosso Filho Jesus. Quando a Senhora roga e intercede por nós em todas as necessidades espirituais e corporais, por isso agora o nosso coração se enche de amor e gratidão. E juntos queremos louvar, agradecer e bendizer o vosso Filho Jesus por todas as graças e dádivas, por tudo aquilo que a Senhora tem providenciado, para que nós, cheios de gratidão, como filhos queridos e muito amados, na certeza da vossa constante proteção, podemos agora vos saudar. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mãe da Divina Providência, rogai por nós. Música.